A espera acabou! Chegou o vídeo tão esperado aqui do canal Gabriel Silva Som. Isso e muito mais você verá no vídeo de hoje. E aí família, tudo bem? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, família, é o vídeo mais esperado por todos vocês, que é vídeo som dos inscritos. Como você pode falar, família, já tô até aqui preparado, ó, tô com fone de ouvido, ó, para escutar aqui do meu celular, que vai estar aqui pro meu celular o vídeo, vou estar aqui no celular da minha mãe, para ficar mais fácil de eu ouvir e falar ao mesmo tempo, e para não ficar ruim o áudio. E recomendo você também usar fone para vocês terem uma melhor qualidade de cada um dos sons que irá aparecer aqui no vídeo. Fechou? Então eu espero que gostem, deixem um like, se inscrevam no canal, ative a notificação para não perder nenhum videozão. Se você ainda não mandou meu vídeo, pode mandar de boa, que sempre vai ter parte 2, parte 3, então pode mandar, mande lá no Instagram, que tá aparecendo aqui, ó, Gabriel Silva Som, tá na descrição. E você pode gravar um vídeo pro seu canal, me avisar que eu vou abaixar caso não tiver Instagram. Fechou? Então é nóis, família, bora pro vídeo. Agora, família, pro primeiro vídeo do nosso vídeo som dos inscritos, vou pegar aqui o vídeo do nosso parceiro aí, Tchau 4M, que eu tô com 2 vídeos aqui. E olha que top, família, vou pegar o primeiro vídeo aqui, olha aí. É o Thiago 4M, tem que respeitar, ratura ou surta! Olha a potência, gente, olha a potência, usei fone pra você ouvir, olha aí. A mais temida chegou, é melhor não tentar não. Com o Thiago 4M faz. Se liga só, se liga só. Olha, Olha, o alto-falante ali, ó, ó. Tá exorcizando, cara, ó. Tá batendo demais. Caixa trio toca forte e vai te surpreender. Muita pancada. Vocês têm que respeitar o Thiago 4M que chegou pra comandar. Com o canal no YouTube, só conteúdo que é top. Ai, ai, ai. Thiago 4M igual a gente, ninguém pode. Toma pressão, a caixa trio tá demais. É sequência de grave. Olha que lindo o carro e o som, família, ó. Naquele estilo que nós gosta. Essa música ele que lançou. Acabou de lançar essa música faz um tempo. Muito forte, eu testei meu som, tremeu tudo. Se vocês quiserem o som dele, vai estar aqui na descrição o canal dele, Thiago 4M. Vai lá no vídeo dele que vai estar lá no canal que você acha a música, viu? Muito forte, família. Olha aí, ó. Olha aí, ó, olha ali, ó. Olha a potência. Ó, de longe dá pra ver o alto-falante só batendo, ó. Top demais, cara. Você vê a batida, bateu com tudo, ó. Foi pum, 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 pum. Top demais. Tamo junto aí, Thiago 4M aí. Tamo junto, parceiro. Tamo junto sempre, ó. Top demais. Som, ó. Um som bom demais. O carro naquele estilo, ó. Uma música top. Vixe. Top demais. Olha lá, família, pro segundo vídeo dele. Olha lá. Olha só, família. Olha só. Olha que pancada, família, ó. Toca bem essas músicas, hein. Toca a música, Bel. Boy. Rapaz, forte demais, muito forte, cara, bateu demais na música de racha dele. Essa música aqui, bateu forte demais. Tamo junto, Thiago 4M. Top demais, agora vamos pro segundo vídeo da playlist Som dos Inscritos. Bora lá, família. Agora aqui vou pro segundo vídeo, que é do meu parceiro aqui, Cauã, que ele tem um canal no YouTube, Cauã dos Graves, que é um canal onde coloca música só com grave top, família. Se quiser também, tá aqui na descrição. Lembrando, família, que o som que tiverem com música, eu vou dar umas paradas pra eu falar, para não dar direitos autorais, fechou? Ou talvez alguns cortes, demorou? Então bora lá, família, se liga aí.
Olha só, família, olha. Olha só, tá vendo o somzinho ali embaixo, família? Ó, tá batendo, hein? Tá batendo firme, hein, ó. Olha, olha. Você tá doido, cara. O plano tá exorcizando demais. Olha aqui, olha. Ó, o de baixo, ó. Vixe, nossa, cara. Só pancada de grave sem parar. Tremendo, vamos pro outro vídeo aqui dele, família. Olha aí, família, se liga. Olha, tremendo tudo, olha. Olha. Tá batendo demais, ó. Olha o grave, olha o grave. Olha só, família. Faça o som do bichinho, não é potente, ó. Faz o som dele, não é potente. Faça, não é? Olha. Pensa num som criativo, cara. Nó, top demais, muita, vocês viram? Aí sim, aí tamo junto aí, maninho, ó. Quem quiser o canal dele tá aqui na descrição, tamo junto. Agora vamos pro terceiro vídeo. Agora eu vou pro som do meu parceiro Jackson Rocha, que mandou o vídeo dele aqui, do som dele lá do Nordeste. Sabe aquele som do Nordeste, os alto-falantes invertido, médio? Então, se liga na potência do bicho, ó. Eu vou colocar o vídeo aí, família. Olha só que pancada, olha aí. Olha só, família. Olha só, família potente do Nordeste. O pessoal que tá no Nordeste me assistindo aí. Tamo junto, ó. Pica demais o som de vocês, hein. Pica de... Cara do céu, top demais. Agora vamos pro segundo vídeo, família. Olha aí. Olha só os brilhos do LED, ó. Olha a qualidade de grave, agudo e médio, família. Olha aí. Olha o grave batendo. Cê tá doido. Tamo junto, maninho, ó. Potente demais. No Nordeste, falar pra você, viu, ó. Tem nada a falar não, ó. Só potência. Tamo junto, maninho, ó. Agora vamos pro quarto vídeo da playlist. Agora eu vou colocar o som do meu parceiro Som Sem Fronteiras. Bora lá, família. Força! Tá pesado, tá! Se liga aí, família. Olha o projetinho. Olha a potência do projeto. Faz, né, forte, somzinho. Somzinho não é, né? Somzinho não. É somzão, olha aí. Alto-falante High Power. Olha só, rapaz. Olha só, família. Olha só o grave, família. Ó. Tremendo tudo, ó. Ó, tremendo a tela do celular, ó. Nossa, acabou demais, caralho. Top demais, você tá doido. Olha a batida, quando ele tá se mexendo, exorcizando, tá tudo. Cornetona também, vixe, tá doido. No top demais, família. Essa música dá certinho no som, faz tremer tudo. Muito forte. Tamo junto aí, Som Sem Fronteiras. Top demais o som, você viu, só grave. Agora vamos pro próximo som dos inscritos. Bora lá. Agora, família, vamos pro som do meu parceiro Geomilson Maciel. Bora lá, família. Ele tem um projetinho de Mini Sister. E você acha que é fraquinho? Vixe, se liga aí, família. Bora comigo. Liga aí. Ó, potência, família. Usem fone de ouvido pra vocês terem uma noção. Olha aí. Eu comprei um jato. Eu vou te falar. Vai foder no alto. Vai me tatuar. Liga aí, liga aí, liga aí. Prefiro o meu capão do que a linha.
Olha o copo vibrando, ó, o copo vibrando, família. Já dá pra ver que o bichinho tem, ó, pancada, é pancada. O bichinho bate com força. Doido. Eu tô fibal, de namorar eu tô fibal. Prefiro o meu copão do que a linha. Olha louco, família, ai, ai. Eu comprei um jato, eu vou te falar. Olha o grave, família. Cê tá doido. Vamos pro próximo vídeo, família, dele aqui. Se liga, família. Olha lá, olha lá, olha lá. Ó, volume 19, hein? Volume 19. Olha só. Olha lá, caindo, olha lá, vai cair, olha lá. Olha lá balançando, olha lá balançando. Nossa, caiu tudo, família. Cê tá doido? Ainda tá vibrando a latinha ainda, olha. Ó, tá subindo o volume, ó. Olha a latinha se mexendo, ó. Cê tá doido? Potente demais, cê tá doido, ó. Esse minicista aí, ó. Vai falar, não, é abate, cê tá doido. Cara, o som que eu tô vendo aqui de todos vocês, cê é doido, não dá pra falar, não. Tá batendo bonito, tá batendo forte, ó. Tá mostrando quem é que manda, hein. Ó, tá batendo forte, hein. Som de vocês são os melhores, hein. Tamo junto, maninho, ó. Pelo somzinho aí, pelo vídeo aí, ó. Seu som é top. Tamo junto, viu. Agora bora pro próximo vídeo. Agora, família, o próximo vídeo vai ser do Herder Alves, que ele tem um projeto top de 4 tornados lá na casa dele. Olha só que grave. Se liga aí, família. Se liga, ó. Ele tem até uma mesinha de DJ, ó, pra mexer tudo no som, ó. Top demais, maninho, ó. Os vizinhos que aguente. Segura. Olha a pancada. Olha aí, sacola. Olha o perfume. Se liga no perfume, família. Se liga no perfume. O perfume caiu. Você tá doido? Tudo na casa começa a cair. Você tá doido? Você tá doido? A potência. Ó o show de luzes, ó. Show de graves. Projeto top com muita potência, hein? Pancada demais. Se liga só. Caindo tudo. Você tá doido? Tá doido, só grave. Tá doido. Tá doido, pancada demais, viu? Tremeu tudo, que essa sacola caiu o perfume. E pra quem tivesse perguntando se o perfume aconteceu alguma coisa, o perfume tá de boa, não quebrou nada. Tá tudo certinho, pra correr tudo certinho. Fechou? Mas cê é louco, só grave. Tamo junto aí, maninho, ó. Tó demais o som, hein? Grave demais, cê tá doido. Essa JBL aí, tornada aí, ó. Cê tá doido, tremendo tudo. O som, ó, daquele projetinho top.
com grave top, hein? O som de todos vocês aqui, ó, não tem que falar não, ó. Só pancada e só projeto top, hein? Mas bora pro próximo vídeo. E aí, família, precisamos pra avisar aqui que vai ter a parte 2, porque o vídeo vai ficar muito longo. Então, se você não quiser perder a parte 2, você que é novo, você que tá no canal, ative o sininho para não perder nenhum videozão. É só se inscrever aí embaixo no vermelho, ativar o sininho e deixar o like para fortalecer o canal aí, que vai sair a parte 2. E enquanto isso, você pode enviar 1000 vídeos caso você ainda não enviou. Demorou? Então é nóis, família. Um beijo e até o segundo vídeo Som dos Inscritos. Até a próxima. Fui!